tudo feito agora. Trouxemos um pedaço de linha. Aí. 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 Aí a rica traíra. Aí. É isso aí. Dia da semana para trabalhar. 50 graus, né, Luciano? Ou mais. Aí os caras aqui, ele vem pro rio. Chuva, mas fazer o quê? E bom, que a gente ainda pode vir dia de chuva. O bravo é se eu não pudesse vir, né? Deixa que chova. Aí só o tio Lulu carregadinho. Aí só é um pra frente, dois pra trás, Luciano. Não, é. Vamos fazer um acampamento aí, cruzado. É, mais uma noite de terror na ilha de novo.